E a novela na demora do atendimento nas UPAs de Rio Preto continua, viu, gente? A nossa equipe recebeu um vídeo de uma mulher que aguardava atendimento no chão da unidade. As imagens que circulam pelas redes sociais mostram uma mulher deitada no chão. E a pessoa que gravou o vídeo estava indignada com a cena e reclamou da demora no atendimento. A mulher passando mal, não foi atendida, não veio nem o enfermeiro tirar ela do chão ainda, coitada. Nossa equipe foi até a unidade no fim da tarde e a situação não era muito diferente. A sala de espera ainda estava cheia e muitas pessoas, como a Adrineia. Ela também reclamou da demora no atendimento. Olha, faz mais ou menos uma hora e meia, mais ou menos. Cheguei aqui por volta das 3h30. Essa outra mulher diz que já chegou a ficar 4 horas na unidade e que já presenciou dias em que somente 2 enfermeiras faziam um atendimento. Criança com febre, idoso, até gestante tem aqui, mãe com criança no colo, e o atendimento está muito demorado. Não somente hoje, mas todos os dias que a gente precisa do atendimento público, é essa demora. Bom, a Secretaria da Saúde informou que, com relação à paciente que foi vista deitada na recepção, ela chegou na unidade e passou na classificação de risco pelo enfermeiro responsável e não havia critérios de atendimento de urgência ou emergência. Ela pediu para se deitar, pois estava com dores no corpo e foi informada pela enfermeira que logo seria chamada. Ainda segundo a nota, havia um lugar para ela se sentar, porém a mulher informou que iria se deitar no chão. Um profissional da unidade foi até ela, ofereceu uma cadeira de rodas, mas a paciente teria recusado. Logo em seguida, ela foi chamada junto com os demais pacientes para consulta médica, levantou-se e foi andando até o consultório. A Secretaria da Saúde esclarece ainda que, em se tratando de unidade de urgência, os pacientes são atendidos de acordo com o grau de gravidade. Todos os usuários são avaliados antes do atendimento médico para que tenham as necessidades assistenciais atendidas de acordo com a prioridade.